Oi, gente, Lucas de volta com mais um vídeo de astrologia e na aula de hoje nós vamos falar sobre um assunto super complexo e delicado que se chama Badaka. Então, o tópico da aula de hoje é sobre Badaka. Essa é uma expressão da língua sânscrita, que em português Badaka significa assediador, torturador, algoz, maléfico, malvado, obstrutor, traidor, atrasador. Badaka também pode significar algo que causa doenças, algo que te destrói, matador ou assassino. Então, só com essa tradução, você já pode constatar que Badaka não se trata de coisas boas. Existe uma área da nossa vida em que nós sentimos que aquela área tem mais problemas, que a gente busca afeto naquela área e nós, em troca, só recebemos desafeto. A gente busca apoio e, em troca, a gente só recebe abandono. A gente busca carinho e, em troca, só recebe hostilidade. Então, é exatamente isso que Badaka se trata. Se trata de uma área da sua vida que não vai para frente, que está te obstruindo. Então, é importante você tomar consciência do seu Badaka dentro do seu horóscopo. Aqui na lousa, nós temos um mapa com design do sul da Índia regular. Isso significa que ele é lido em sentido horário, no sentido dos devas, no sentido dos adityas. É isso que o sentido horário significa. Quando você transita por um templo hindu, você explora o templo no sentido horário, no sentido do relógio. Então é com esse design que a gente vai trabalhar. Nesse tipo de design, os signos são fixos, é o ascendente que se move, que é o que astronomicamente de fato acontece. Mas não é só pela questão astronômica, é porque trabalhar com esse design é mais gráfico. Vocês lembram que na minha aula sobre os aspectos na astrologia de Gemini, que são Rashi Drishtis, eu comento sobre a importância de utilizar esse tipo de design. Se você assistiu a minha aula sobre árgalas e virodinas, eu também comento que o design do sul da Índia, ele é mais gráfico para você trabalhar com determinados tópicos da astrologia hindu. E não sou somente eu, mas dentro do Jaimini Upadesha Sutras, Maharishi Jaimini comenta sobre a superioridade gráfica desse tipo de design. Se você assistir essa aula até o final, você vai entender por que esse tipo de design ele é superior para trabalhar com Badaka. Então, Badakesha, aqui na lousa, Badakesha significa o planeta que causa Badaka. E a casa que causa Badaka é chamada de Badaka Stana. Então, as casas consideradas Badaka Stanas. Stana em sânscrito significa bhava ou significa local. Então o seu horóscopo tem 12 casas ou 12 stanas. Então as casas Badakas são a casa 11, a casa 9 e a casa 7. Ela vai ser relativa de acordo com a modulação do seu signo ascendente. Então, os 12 signos do zodíaco, eles são divididos em três modalidades, que são chamadas em sânscrito de gunas. São três modalidades. Essas modalidades são signos cardinais, signos fixos e signos mutáveis. Os signos cardinais são chamados Áries, Câncer, Libra e Capricórnio. Os signos fixos são Touro, Leão, Escorpião e Aquário. Os signos mutáveis são Gêmeos, Virgem, Sagitário e Peixes.
No design sul-indiano é fácil de encontrar os signos mutáveis porque eles estão sempre nas quinas do horóscopo. Então, existe um nome em sânscrito para essas modalidades. Os signos cardinais são chamados em sânscrito de chara. Chara significa cardinal. E essa modalidade é regida pelo senhor Brahma e pela sua consorte, que é a Devi Saraswati, que é o Deva e a Devi da criação. Então isso mostra o aspecto criativo e cheio de iniciativa da modalidade cardinal. Depois, os signos fixos são chamados de Stira. Stira em sânscrito significa fixo, imóvel, constante. E essa modalidade é regida pelo senhor Vishnu e a consorte Devi Lakshmi, que são o Devi e a Devi da preservação. Então, isso denota a capacidade dos signos fixos de manterem as coisas em ordem, de preservarem a matéria. E por último, os signos mutáveis são chamados de Dwiswa. Dwiswa significa mutável ou dual. E essa modalidade é regida pelo senhor Shiva, que é o Deva da transformação, e da sua consorte, que é Devi Sati. É a primeira esposa de Shiva e depois a segunda esposa de Shiva, que é Parvati. Então isso mostra a qualidade dos signos mutáveis de se adaptarem, de transformarem a matéria. Por isso que eles ficam nas curvas do horóscopo, denotando mudança, transformação. Então, para você achar o seu signo ascendente, primeiramente você deve retificar o seu horário de nascimento, de acordo com o momento das contrações uterinas, e não das contrações do momento da primeira respiração. Então, existe um falso axioma aqui dentro do meio astrológico de que o seu mapa deve ser calculado para o momento da primeira respiração. Mas não é bem verdade, porque nós expiramos e inspirando pelo nariz. E o nariz fica no rosto. E o rosto corresponde à casa 2. Então, o signo da sua primeira respiração corresponde ao signo da casa 2. O verdadeiro signo ascendente, ou lagna, é o calculado para o momento das contrações do parto, das contrações uterinas. Então, você deve recuar o horário da sua certidão de nascimento para o momento das contrações uterinas. Porque as contrações representam a vontade do bebê de nascer, que representa, de fato, a casa 1. Então, uma vez que você encontrar o seu ascendente sideral retificado, aí você vai conseguir encontrar o seu Badaka, a sua Badaka Stana. Então, para encontrar a casa que provoca Badaka, é muito simples. Se você já tem algum conhecimento sobre os aspectos na astrologia de Aimini, que são chamados de Rashi Drishtis, a ideia vai ser exatamente a mesma. Então, para pessoas que têm o ascendente posicionado em um signo cardinal, o signo que provocará Badaka vai ser um signo fixo. Para pessoas com o ascendente posicionado num signo fixo, o signo que provocará Badaka vai ser um signo cardinal. E para as pessoas com ascendente num signo mutável, o signo que vai provocar Badaka vai ser também um signo mutável. Então, se você já tem internalizado
os rashidrishtis, ou os aspectos de signos que são centrais na astrologia Jaimini, os aspectos entre signos vai exatamente na mesma lógica. Então, signos cardinais aspectam todos os signos fixos, exceto seu adjacente, e vice-versa. Signos fixos aspectam todos os cardinais, exceto seu adjacente. E signos mutáveis se aspectam mutuamente. Então, para vocês verem como o design do sul da Índia ele é superior para trabalhar com Badaka, vamos utilizar um signo mutável como exemplo. Então, assim, os signos mutáveis, como eu falei, eles ficam sempre na curva do mapa. Então, vamos começar com o signo de Sagitário. Então, você sempre vai fazer uma linha entre os signos adjacentes. Então, o signo adjacente a Sagitário são Capricórnio e Escorpião. Então, para o Capricórnio, pelo fato de que ele está na modulação cardinal, ele vai representar todos os cardinais. Então, essa ideia ela vai servir para todos os outros signos cardinais. Então, para um signo cardinal, o signo que causa Badaka vai ser sempre um fixo, que para o caso de Capricórnio vai ser Escorpião. Então, é Escorpião que causa Badaka. E para os signos fixos, a gente traça também uma linha reta. Então, para os signos fixos, como é o caso de Aquário, Aquário está na modulação fixa, então ele vai representar todos os outros signos fixos. O signo que causa Badaka vai ser um cardinal, que nesse caso aqui vai ser o Libra. Então, Libra é o que causa Badaka. E por último, os signos mutáveis. Então, o signo mutável, ele olha para, no caso, o Peixes, ele olha para Virgem. Então, a gente traça uma outra linha reta aqui. Então, para os signos mutáveis, o signo que causa Badaka, ele vai ser sempre um outro signo mutável. Como é o caso de, para Peixes, o Badaka vai ser Virgem. No contexto de casas, vamos utilizar como exemplo para o ascendente em Capricórnio. Então, o Lagna é o Capricórnio. O signo de Escorpião, ele corresponde à 11ª casa para o ascendente em Capricórnio. Se você contar a distância de Capricórnio para Escorpião, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, é a casa 11, o signo de Escorpião. Então, essa regra ela vai se aplicar para todos os signos cardinais ou charas. Então, para pessoas que têm um ascendente num signo cardinal, a casa 11 vai ser sempre a casa que causa Badaka. E vai ser sempre um signo fixo que vai ocupar na casa 11. Agora, vamos usar como exemplo o ascendente em Aquário. Então, vamos supor que o ascendente seja Aquário. Então, o Aquário, ele é um signo fixo ou estira. Então, vamos contar quantas posições de distância existem entre o signo de Aquário para o signo de Libra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Então, o Libra ocupa a casa 9 para o ascendente em Aquário. Então, a casa 9 vai ser a Badakhshana, não somente para o ascendente em Aquário, mas para todos os ascendentes que são num signo fixo. E no caso de um ascendente em Peixes, a gente vai contar quantas casas de distância existe entre o signo de Peixes e o signo de Virgem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, Virgem corresponde à casa 7. Para o ascendente em Peixes, a Badakhshana, ou a casa que causa Badaka, vai ser a casa 7. Não somente para o ascendente em Peixes, mas para todos os ascendentes em signos mutáveis. Quando vocês abordarem Badaka pela primeira vez, eu recomendo que vocês sempre comecem pelos signos mutáveis, pelas quinas, porque é mais gráfico para vocês verem o desenho de Badaka. Então, para os signos que são cardinais, vai ser sempre um signo fixo que vai ser Badaka. Então, para Libra, ele vai fazer uma linha reta com o signo de Leão. Então, Leão vai ser o signo Badaka para Libra. Escorpião olha para o caranguejo, para o câncer. Então, para todos os signos fixos, o Badaka vai ser sempre um signo cardinal. Então, o câncer, ele vai ser o Badaka. E, por último, para os signos mutáveis, eles olham para outro signo mutável. Então, Sagitário olha para Gêmeos. Então, para os signos mutáveis, o signo Badaka vai ser sempre um outro signo mutável, que no caso é o que olha para frente, que é Gêmeos. Então, Gêmeos vai ser Badaka para o ascendente em Sagitário. E na contagem vai ser exatamente do mesmo jeito. Se você considerar o ascendente como sendo Libra, o Lagna como sendo Libra, então o signo de Leão vai ocupar a casa 11. Então a casa 11 vai ser a Badakhshana. Vai ser a causa que causa Badaka para todos os ascendentes em signos que são cardinais. E para o ascendente em um signo fixo, como o escorpião, vai ser o Badakhshana, vai ser a casa 9, que aqui é onde ocupa o signo de câncer. Para os signos fixos, a casa Badaka, ela vai sempre ser ocupada por um signo cardinal. No caso dos mutáveis, como Sagitário, vamos supor agora que o ascendente seja Sagitário, a casa que vai ser a Badakhshana vai ser a casa 7, que é ocupada pelo signo de Gêmeos. Vocês percebem como há uma forte semelhança com os aspectos de Gemini, que são os aspectos entre signos, que são os Rashi Drishtis. Então, como eu já havia mencionado anteriormente, são os signos cardinais que aspectam os fixos, exceto adjacente,
Os signos fixos, que aspectam os cardinais, exceto o adjacente, e os signos mutáveis, que se aspectam mutuamente. Então, quando a gente trabalha com Badaka, vai ser exatamente na mesma lógica. Para ascendentes em signos cardinais, a Badaka Sthana vai ser sempre ocupada pelo fixo. E vice-versa. Para os ascendentes em signos fixos, a Badaka Sthana vai ser sempre ocupada por um signo cardinal. E para os ascendentes em signos mutáveis, a Badaka Sthana vai ser sempre ocupada por um outro signo mutável. Exatamente a mesma lógica. Se você estiver trabalhando com Árgalas e Virodinas, a grafia dos ângulos é exatamente a mesma. É por isso que dentro do Padesha Sutras, o Maharishi Jaimini sempre recomenda para se trabalhar com Badaka utilizando o design sul-indiano. Porque pelo design sul-indiano você consegue visualizar a grafia de Badakas e do Badakesha. Você consegue constatar o quão esse mapa ele é mais gráfico. Se você trabalhar com um mapa sul-indiano irregular, você vai obter os mesmos resultados? Vai. Se você trabalhar com um mapa norte-indiano, que é o mapa de formato de diamante, você vai encontrar Badakas? Com certeza. Até mesmo o mapa em design ocidental, que é o Sudarshana Chakra, aquele mapa redondinho utilizado na astrologia ocidental, você vai encontrar Badaka Sthana? Vai. Só que quando você trabalha com o sul indiano, quando você aborda Badaka pela primeira vez, você já consegue identificar as Badaka Sthanas. E vamos falar um pouco agora sobre o Badakesha. O Badakesha, ele é o regente do signo que ocupa uma Badaka Sthana. Então, para o ascendente em Libra, a casa 11 vai ser a Badaka Sthana e o leão ocupa a casa 11 e o sol rege o leão. Então, o sol se torna um Badakesha. Para o ascendente em Escorpião, a casa 9 é a Badaka Sthana e ela é ocupada pelo signo de Câncer. Então, a Lua rege o signo de Câncer, então a Lua se torna um Badakesha. Para o ascendente em Sagitário, a casa 7 se torna Badaka Sthana e o signo que está dentro da casa 7 é o signo de Gêmeos, que é regido por Mercúrio. Então, Mercúrio se torna o Badakesha, se torna o planeta causador de problemas. Você pode traduzir literalmente Badakesha como o causador de problemas, de obstruções, de doenças, de traições, de maldições, de morte, todas as coisas que são negativas. Então, independentemente de o planeta ser um benéfico ou maléfico, ele pode ser um Badakesha. E é nessa hora que eu gostaria de fazer um adendo para vocês. Na astrologia hindu, nós preservamos a regência antiga dos signos. Então, é o signo de Aquário é regido pelo Saturno e não por Urano. É o Júpiter que rege o signo de Peixes e não Netuno. É o Marte que rege o signo de Escorpião e não Plutão. É o Júpiter que rege o signo de Sagitário e não o asteroide Quiron. É a Vênus que rege o signo de Touro e não o globo terrestre.
É o Saturno que rege Aquário e não o nó do norte da Lua, Urahu. É o Marte que rege Escorpião e não o nó do sul da Lua, Keto. Então, o que eu estou tentando dizer com isso é o seguinte: que para um planeta funcionar como um Bhadakesha, só pode ser ou os dois luminares, que são o Sol e a Lua, ou as cinco estrelas vagantes, que são Marte, Mercúrio, Júpiter, Vênus e Saturno. Rahu e Ketu não podem ser um Bhadakesha, porque Rahu e Ketu são eclipses, são chayagrahas, eles não regem signos. Eles não são dispositores de casas. A mesma coisa os chamados planetas transpessoais ou transaturninos, que são Urano, Netuno e Plutão. Urano, Netuno e Plutão não podem ocupar a função de Bhadakeshas, porque eles não regem signos, eles não são dispositores de casas. O mesmo entendimento se aplica para os asteroides, como Quirón. Quirón não pode ocupar o posto de Bhadakesha, nem pontos hipotéticos como Lilith, parte da Fortuna, lotes árabes, não podem ocupar a função de Bhadakesha. Apenas os sete planetas tradicionais podem ocupar essa função de ser um obstrutor na vida da gente. Então, assim, eu coloquei aqui na lousa o nome em sânscrito das casas. Então, as casas que são Bhadakasthanas, vai ser a casa 11, que ela é chamada de Labha, Bhava. A casa 9 é chamada de Bhagya Bhava. E a casa 7 aqui é Yuvati Bhava. Então, os assuntos que são representados por essas casas, eles vão funcionar como se fossem obstrução. Eles vão ser opressores. A pessoa vai sentir que ela não tem apoio naquela área. Então, vamos começar pelos signos cardinais. Então, pelos signos cardinais, se a pessoa tem um ascendente num signo cardinal, a Bhadakasthana vai ser a casa 11. Então, as pessoas com ascendentes em signos cardinais, elas vão sentir que a casa 11 delas é uma fonte de muitos problemas. Então, a casa 11 se chama Labha. Labha significa ganhos, significa salário. Então, as pessoas com a modalidade cardinal ascendendo, elas vão sentir que elas não ganham o suficiente, que elas têm dificuldade de obter salário, um bom salário, de ser paga de uma maneira justa. A casa 11 representa amigos, grupos, redes sociais, grupos de apoiadores. Então, as pessoas com signos cardinais ascendendo vão sentir que elas não têm amigos, que quando elas buscam aliados na casa 11, elas em troca só recebem traições, mentiras, abandonos, toxicidade. Então, esse tipo de ascendente atrai amigos que são tóxicos, amigos que não têm muito a oferecer, ou amigos que, assim, são pessoas com problemas, que talvez obstruam mais a sua vida do que façam a sua vida fluir. Você espera com os contatos da Casa 11 que algum amigo vá te promover. Só que aquele amigo, ele na verdade mais ele vive em condições mais precárias do que você mesmo. A Casa 11 rege também política, de fato. São os partidos políticos. Então,
para os ascendentes cardinais, partidos políticos ou atividade política se torna um grande problema, um grande empecilho. Então, assim, se você tem ascendente num signo cardinal, não utilize partidos políticos nem ligações políticas, acreditando que aquilo vai fazer a sua vida evoluir. Na verdade, vai ser o contrário, vai atrasar a sua vida. Para os ascendentes fixos, a casa 9 se torna um grande problema. Então, a casa 9 rege o pai. Então, essas pessoas sentem que o pai as abandona, que o pai as oprime, que o pai prejudica seus objetivos, que o pai não dá o apoio. O pai pode ser uma pessoa de disposição maléfica, uma pessoa cruel, tóxica, que tem problemas. É uma combinação difícil, porque a gente espera do nosso pai coisas melhores. Então, para as pessoas que têm um ascendente em signos fixos, talvez elas não contem tanto com os pais, não tentem tanto especificamente com o pai. E, diferentemente dos ascendentes cardinais, os ascendentes fixos é uma casa benéfica, é considerada a mais benéfica de todas, é Bhagya Bhava. Então, a mesma casa que supostamente traria a sorte, a fortuna, ela na verdade está trazendo Badaka, está trazendo maldição, está trazendo opressão. Então, as pessoas com os ascendentes fixos, talvez elas não sintam tanta sorte. A casa 9 representa as universidades, o ensino superior, os professores. Então, essas pessoas têm problemas com professores, elas não acham bons professores. Talvez elas tenham mais dificuldade no ensino superior, podem interromper um curso universitário ou podem concluir um curso universitário e sentir que o curso a emburreceu mais do que a informou. A casa 9 representa estrangeiros e países estrangeiros. Então, quando essa pessoa vai para o estrangeiro, ela pode se sentir atacada por estrangeiros. Os estrangeiros podem não ajudar. Ela pode ter uma experiência negativa num país estrangeiro. A casa 9 rege também a religião e a nossa relação com Deus. Então, a religião se torna um grande problema para o ascendentes na modulação fixa, porque a religião oprime essa pessoa. A religião é um atraso de vida para essa pessoa. Então, assim, ela ou contar com pessoas religiosas. Essa pessoa tenta contar com pessoas religiosas e de volta só recebe traição, hostilidade, abandona. Uma pessoa que se sente abandonada pela religião pode se sentir abandonada por Deus. No caso dos ascendentes da modalidade mutável, é a casa 7, que se torna uma casa que provoca Badaka. Então, essa pessoa tem sérios problemas com o cônjuge, porque a casa 7 rege o nosso parceiro ou parceira com quem a gente vai compartilhar a segunda parte da nossa vida. Então, essas pessoas podem se casar com um cônjuge que não as apoia, que não é carinhoso, que não é cooperativo. Essa pessoa pode se sentir mal compreendida pelo cônjuge. O cônjuge pode ser doente, pode ter problemas com drogas, pode ser uma pessoa marginalizada. Então você espera que aquele cônjuge vai te erguer, mas na verdade ele está numa situação mais deplorável que você.
A casa 7 representa de maneira geral o sexo oposto. Então essa pessoa pode ter problemas com sexo oposto. O sexo oposto pode trazer obstruções na vida dessa pessoa. A casa 7 representa também os nossos clientes. São as pessoas que compram os nossos produtos. Então, essa pessoa com ascendente numa modalidade mutável, ela pode ter dificuldade de conseguir clientes, de conseguir uma clientela, de conseguir apoio, porque a casa 7 de fato representa os nossos oponentes, mas os nossos apoiadores, os nossos patrocinadores. Então essa pessoa pode sentir dificuldade de apoio. A casa 7 rege a sexualidade. Então essa pessoa pode ter traumas com a sexualidade. Essa pessoa pode ter uma sexualidade trancada, uma sexualidade traumas com sexo, mal resolvida sexualmente. Então isso pode trazer muitos problemas nos relacionamentos dessa pessoa. No caso dos ascendentes em signos mutáveis, eles sofrem pouco mais de dificuldades pelo fato de que a casa 7 e o regente da casa 7 é o que se chama de marca graha. Ele é um planeta matador. Então, os ascendentes mutáveis, eles têm o regente da casa 7 operando como um badakesha e também como um marca graha, como um planeta matador. Então, o regente da casa 7, ele pode ser um causador de doenças. Porque a casa 7 é, de fato, a casa que rege a morte. As pessoas que são novatas em astrologia têm uma tendência a pensar que é a casa 8 que rege a morte e o signo de escorpião, mas não. Não, de fato, é a casa 7. Porque a casa 8 rege a longevidade, ou o tempo de vida. Então, se você contar 12 posições da casa 8, na contagem você vai estacionar na casa 7. Então, a casa 7 representa o fim da longevidade, representa a morte. É, de fato, a casa da morte. É por isso que o regente da casa 7, ele opera como um planeta matador, como um marca graha. E também pelo fato de que é na casa 7 onde o sol se põe. É o crepúsculo, é o ocidente do mapa. Ocidente em latim vem de occidans, que significa morrer. É de fato a casa das trevas. E uma outra dificuldade para os ascendentes na modalidade mutável é que os ascendentes mutáveis, eles sofrem de Kendra Adipati Dosha. Então, se você tem o ascendente em Gêmeos, Virgem, Sagitário ou Peixes, você tem o que se chama de aflição de casas angulares, que em sânscrito se chama Kendra Adipati Dosha. Eu tenho uma videoaula aqui dentro do canal, que está disponível para vocês, em que eu abordo só o tema de aflição de casas angulares ou Kendra Adipati Dosha. Você pode checar essa aula que você vai ficar expert nesse tipo de dosha. Dosha representa uma aflição, representa uma fraqueza. Então eu não vou entrar muito a fundo em Kendra Adipati Dosha, mas explicar o básico. Quando um planeta que é considerado como um benéfico natural rege duas casas angulares, com exceção do ascendente, ele provoca aflição de ângulos ou Kendra Adipati Dosha. Então, para os ascendentes em Gêmeos e Virgem, o planeta Júpiter vai reger a casa 7 e mais uma outra casa angular, ou a casa 10 ou a casa 4. O Júpiter, ele é um benéfico natural. Regendo duas angulares simultaneamente, ele provoca aflição de ângulos ou Kendra Adipati Dosha. Então, a casa 7, assim como o planeta Júpiter, não é que ele se torne um maléfico, mas ele perde o poder de fazer bem. Ele é enfraquecido consideravelmente. E para os ascendentes em Sagitário e Peixes,
vai ser o planeta Mercúrio que vai reger a casa 7 e uma outra casa angular, o Kendra. O Mercúrio é um planeta que é um benéfico natural. Então, o Mercúrio vai provocar Kendra Adipati Dosha, ou aflição de ângulo. Ele perde o poder de fazer bem. Então, os ascendentes em signos mutáveis, eles são mais intensamente prejudicados quando se trata de Badaka e Bada Kesha do que as outras modalidades. Porque os ascendentes mutáveis, a casa 7 ela vai operar tanto como uma Badaka Sthana, ela vai estar sob aflição de ângulo, ou Kendra Adipati Dosha, e o planeta vai produzir a função de um Marca Graha. É triplamente negativo. Então, as pessoas com ascendentes na categoria mutável, elas podem ter mais problemas, mais dramas envolvendo relacionamento. E em segundo lugar, a modalidade mais afetada vai ser a dos ascendentes em signos fixos, por aquele motivo que eu já expliquei. Porque a casa que é a Badaka Sthana, ela é a mesma casa que representa Bhagya Bhava, a casa da sorte, do pai, do Dharma, da religião, da fortuna. Então, é negativo. E em terceiro lugar vão ser os signos, os ascendentes em signos cardinais, porque a Badaka Sthana vai ser a casa 11, que ela recai na categoria de casas de pecado, ou casas trishádias, que a casa 11 representa os sonhos de consumo. Então ela é uma casa que em si ela já tem uma conotação um pouco mais negativa. Então quando ela opera como Badaka Sthana, é ruim, mas não é tanto assim. Então é nessa ordem. O mais afetado são os mutáveis, em segundo lugar, os fixos, em terceiro lugar, os cardinais. E no caso de um planeta ocupando uma Badaka Sthana, ou uma casa que produz Badaka, como é que fica essa situação? Na minha experiência, planetas, quando ocupam uma Badaka Sthana, eles vão ter a mesma função, ou uma função semelhante, como se fosse um caso de um Bada Kesha. Então, vamos utilizar como exemplo o ascendente em peixes. Então, a casa que provoca Badaka vai ser a casa 7, onde ocupa o signo de Virgem. Então, o Mercúrio ele vai operar como um Bada Kesha, mas o Mercúrio ele pode estar em qualquer outra posição do horóscopo que não na casa 7. E se houverem planetas posicionados dentro do signo de Virgem, e mais especificamente dentro da casa 7, eles podem sim funcionarem como um Bada Kesha. Eles também vão trazer problemas, não porque o planeta em si é problemático, mas porque ele está posicionado numa casa que provoca opressão, que provoca assédio, que provoca violência. Então, ele pode ter problemas. O planeta ele pode dar problemas quando ele ocupa uma Badaka Sthana. Quando o Bada Kesha, o regente de uma Badaka Sthana, está em uma condição negativa no horóscopo, se ele está mais especificamente aflito, então um planeta ele está aflito quando ele está debilitado, quando ele faz conjunção com a cúspide da casa 6, 8 ou 12, que são as casas dos Thanas, ou quando ele está conjuntando o eixo de Rahu e Ketu, quando ele está conjuntando Saturno, ou quando ele está recebendo a combustão do Sol. É basicamente nessas categorias que se considera um planeta
como estando aflito. Então, se o Badakesha estiver aflito, ele pode trazer mais sofrimento na vida daquela pessoa. Então, ainda para um ascendente em peixes. Então, Mercúrio vai ser o Badakesha. Então, se o Mercúrio estiver debilitado em peixes, fazendo conjunção com o eixo de Irahiketo, ele está debilitado, esse Mercúrio. Então, significa que o cônjuge dessa pessoa, ele vai ser muito mais do que um assediador moral, assim, de fazer assédio moral contra a própria pessoa. Ele vai ser ainda mais nocivo para essa pessoa. Então, quando o Badakesha está numa condição melhor, quando ele está melhor posicionado em domicílio, exaltação, numa casa Kendra ou Tricona, a pessoa tem mais recursos para conseguir agenciar e contornar esse tipo de assédio moral. Outra coisa também que eu quero que vocês verifiquem é a posição onde o Badakesha se encontra. Porque para o ascendente em peixes, nós sabemos que o Badakesha é Mercúrio. Mas Mercúrio pode estar em qualquer casa do horóscopo. Então, se ele estiver posicionado na casa 10, pode indicar que essa pessoa sofre assédio moral dentro do trabalho. Se o Mercúrio estiver posicionado na casa 4, pode indicar que essa pessoa sofre assédio moral da mãe. Se o Mercúrio estiver posicionado na casa 9, pode ser que essa pessoa sofra assédio moral do pai, da comunidade religiosa a qual frequenta, o que deveria acolhê-la, na verdade, faz é oprimi-la mais. Se o Badakesha estiver posicionado na casa 1, isso indica que essa pessoa pode sofrer de uma doença difícil de diagnosticar, porque a casa 1 representa a nossa saúde em linhas gerais. Então é importante vocês também analisarem o paradeiro do Badakesha. E uma outra coisa também que eu gostaria que vocês verificassem é o Charakarka. Porque na astrologia de Jaime, o Charakarka, ele tem uma importância central nessa escola. Então, assim, os Charakarkas são os indicadores móveis. Eles, originalmente, no sistema de Jaimin, eles são sete Charakarkas, mas ao longo da história se desenvolveu para oito Charakarkas. Eu particularmente gosto de usar o sistema de oito porque eu acho ele mais completo. Então, se o seu Badakesha ocupar a função de Atmakarka, isso significa que você é uma pessoa opressora, assediadora. Se for o Amatya Karka, significa que a sua carreira é um lugar opressivo. Se for o Bratri Karka, significa que o seu irmão ou irmã é uma pessoa opressiva. Se for o Matri Karka, é a mãe. O Pitri Karka é o pai. O Putra Karka é o filho ou a filha. O Genatri Karka indica uma doença difícil de diagnosticar. Um inimigo que é implacável, que é opressor. O Dharakarka indica que o cônjuge, o marido ou a esposa, é uma pessoa opressora, é uma pessoa que não te apoia, que te puxa para trás. Então, eu gosto muito de combinar Charakarkas com o Badaka, porque nós temos uma visão um pouco mais profunda sobre como a pessoa experimenta determinada sorte de assédio moral. E sobre a questão dos mapas divisionais ou harmônicos, você também pode aplicar o conceito de Badaka? Pode, mas na minha opinião, eu acho já um pouco de forçação de barra. Eu acho que o Badaka, ele faz mais sentido para o mapa divisional 1, que é o mapa Rashi. Mas você pode utilizar,
Você pode utilizar para o Navamsha, que ele é considerado a varga mais importante da astrologia hindu, que você pode, o Navamsha, ele fala sobre trajetória espiritual e o casamento. Então, o Badaka e o Badakesha no Navamsha pode dar algumas conotações mais profundas de quem está obstruindo o seu sucesso nos relacionamentos. O que que está espiritualmente obstruindo você? Que é uma outra característica universal do Badaka e do Badakesha. Eles são obstrutores da espiritualidade. Eles são obstrutores da evolução espiritual da pessoa. Eles são causadores de ignorância. Então, é por isso que na literatura védica se associa também o Badaka e o Badakesha como sendo igual ao nó do norte da lua, o Rahu. Porque o Rahu, ele é originalmente Swarbano, antes dele ser decapitado pelo avatar de Vishnu como Mohini, naquele capítulo que ficou conhecido como Batimento do Oceano de Leite. E então, o Swarbano, Rahu e Ketu, eles são originalmente um Asura, um Daitya, e ele é dito de conseguir controlar as sombras das pessoas, e ele rege a casta Chandra e Dalit, que é considerada a casta dos presidiários, dos criminosos. É uma característica da casta Chandra Dalit. Chandra Dalit significa pária, significa intocável, significa marginal, desajustada. São as pessoas que não conseguem se ajustar, no sentido indiano, às quatro castas da Índia. Mas, assim, no sentido ocidental, os Chandras e Dalits são aquelas pessoas que são os criminosos, que são as pessoas que dão despesas para a sociedade, são dão despesas para o Estado, que é mais especificamente a classe operária, a população não operária, a população carcerária. Foi isso que eu quis dizer. A população carcerária, aqui no sentido do Ocidente, são representados por Chandras ou Dalits. Então, o Badaka e o Badakesha opera como se fosse o Rahu, que é considerado um papagrah, um planeta de pecado. Alguns dizem que ele é inclusive o mais maléfico de todos. O Badaka e o Badakesha opera como se fosse um Chandra ou um Dalit, como se fosse um criminoso, uma pessoa que propaga violência simbólica ou física, que assedia a gente. Ele é um planeta altamente negativo. E o que é interessante sobre Badaka é que pode ser um planeta benéfico ou maléfico, seja natural ou funcional, não interessa. E até mesmo regente da casa 9 para os ascendentes fixos. E uma outra coisa também que eu quero que vocês prestem atenção é no Dasha do Badakesha. Porque na astrologia hindu se utiliza, mais especificamente no sistema de Jaimini, os chamados Rashi Dashas. São os signos e os seus períodos. Então, os Rashi Dashas na astrologia Jaimini, eles são demarcados ou calculados de acordo com o nosso signo ascendente. E então eles são baseados no Sol, porque os Rashis são regidos, são como se fossem os 12 meses do ano, que são o caminho do Sol ao longo do ano. Então o Rashi Dasha, ele é como se fosse um Dasha mais consciente, mais objetivo, mais solar. E na astrologia Parashara é mais popular o Vimshottari Mahadasha, que é o Dasha da Lua, que ele é considerado mais feminino, mais introspectivo e mais subjetivo. Ele é calculado de acordo com a posição do nakshatra lunar da gente. Cada nakshatra tem relação com um Mahadasha e um planeta rege aquele Mahadasha. São os dois sistemas de dashas mais populares da astrologia hindu. Então, eu recomendo vocês prestarem muita atenção quando ocorrer um dasha de um
Badakesha. Porque é muito comum toda a negatividade que é representada pelo Badakesha se manifestar durante aquele Dasha. Se for um Rashi Dasha, vai se apresentar de uma maneira mais pública e objetiva, exatamente como o Sol é. Se você estiver utilizando um Dasha lunar, vai ser de uma maneira mais íntima, mais doméstica, mais subjetiva. É muito comum a pessoa estar passando pelo Dasha de um Badakesha e ela sofrer assédio moral nessa época, ela sofrer violência física ou simbólica, dela sentir a vida dela obstruída, muitos obstáculos, dela sentir que a saúde dela se deplora nessa época, que os inimigos a atacam, que ela é diagnosticada com uma doença difícil. Ou até mesmo, em casos mais extremos, a pessoa pode morrer durante o Dasha de um Badakesha. Como é o caso, por exemplo, de Mahatma Gandhi. O Mahatma Gandhi foi assassinado após a declaração da independência da Índia, no final da década de 1940, e ele foi assassinado por um hindu fundamentalista. Na época do assassinato, Mahatma Gandhi estava passando pelo Mahadasha de um Badakesha. Então, o Dasha de um Badakesha, ele pode ser extremamente perigoso, exatamente como é passar pelo um Dasha de um planeta matador, de um Marka Graha, ou passar pelo Dasha de uma casa do Stana, nesse sentido. Então, é por isso que as pessoas têm os ascendentes em signos mutáveis, elas têm que prestar mais atenção, porque vai ser durante o Dasha de um Badakesha que vai ser ativado o aspecto Marka daquele Dasha e o aspecto de Kendra Dipatya Dosha daquele Mahadasha em questão. Uma última coisa que eu gostaria que vocês avaliassem é a casa 12 pela perspectiva do Badakesha. Vamos utilizar como exemplo ainda o ascendente em peixes. Então, o ascendente em peixes, ele vai ter a casa 7 como sendo Badaka e o Mercúrio como sendo Badakesha. O Mercúrio está posicionado na casa 9 para esse horóscopo aqui. Então, você pode utilizar o Badakesha como se fosse um ascendente temporário. Então, utilizar o signo de escorpião como sendo um lagna para o Badakesha. Então, considerar escorpião como sendo a casa 1. Então, a casa 12 vai ser ocupada pelo signo de Libra. Então, é importante também você verificar a casa 12 pela perspectiva do Badakesha. Porque a casa 12 representa karmas mal resolvidos de vidas passadas. Então, quando há um planeta posicionado na casa 12 do Badakesha, verifique qual é a casa que aquele planeta rege, mas mais especificamente, o Charakarka que aquele planeta rege. Então, assim, se você tiver, por exemplo, o Matrikarka posicionado na 12 do Badakesha, isso significa que você tem karmas mal resolvidos de vidas passadas com a sua mãe. Se você tiver o Pitrikarka na 12 do Badakesha, isso significa que você tem karmas mal resolvidos de vidas passadas com o pai. E vão ser karmas muito a ver com o temperamento do Badaka. Então pode ter alguma questão de vidas passadas envolvendo assédio moral, violência. O pai pode ser um assediador, ou você propagou violência contra seu pai, que você abandonou seu pai, ou que seu pai te abandonou. Então, são coisas a se prestar atenção. Se for o Dharakarka posicionado na casa 12 do Badakesha, indica um karma pesado de vidas passadas com o cônjuge. Então, o cônjuge pode ter sido uma pessoa que te obstruiu, uma pessoa que era seu inimigo,
uma pessoa que te abandonou, que você abandonou o seu cônjuge, tá certo? Então, eu acredito que eu cobri todas os tópicos que são considerados mais assim nevrálgicos para você entender o que que é Badaka e o que que é o Bada Kesha. Eu espero que você tenha aprendido algo novo aqui nessa aula. Então, eu gostaria de fechar. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever. Se você curtiu a videoaula, não esqueça de dar um joinha embaixo da tela que ajuda a subir o vídeo no YouTube. Eu posto vídeo de astrologia toda semana. Seja sempre ligado para você não perder nada. Muito obrigado pela atenção e nos vemos na próxima. Tchau!